fisherman. Yebo kero dano ngatsinento a Deus todo poderoso. Nemukana uno obanitendera ukuzwaranas. Oyesha oportunidade que ele permitiu dia de hoje. Ricardo hoje na nikina namusa. Kuti ndiwe kushumiri kwa mambana nikanas. Para que você seja o da palavra dia de hoje. Deixa aqui uma mungiki waritola namusa. Dona Boremi kwa vice president wa bagadipedi. Quero iniciar o vice presidente a nosso meio. Ilava kushoweka vice presidente a kashaka. Ah, overseer su ose ar bagadipedi. Todos superintendentes estão no nosso meio. Os superintendentes quatro kashaka ina. Ma pastori ar bagadipedi. Os pastores estão no nosso meio. Ma fundisa na kashaka ina. Dive benito shakari ka youth leader of a national. Também quero iniciar o nosso líder nacional de jovens. Quem chora é o líder nacional do avanço. Nema concorda esse avanço da NAMO. E todos os membros do comitê que trabalham com ele. Viva Lanzeri e Guavo. Todos os passam bem. Viva Lachiquemo, Lachiquemo, né? Dona Kutiti, Iene Bezugamari. Eu quero que, e para irmos na palavra de Deus. E leva a Lachiquemo, a Lachiquemo, Lachiquemo. Eu tenho muita coisa para detalhar neste culto. Já tenho dado muito quando estou devendo a como ter de ser. Eu quero muito que você me dê seus ouvidos para mim entender. Nila não vou levar como precisa, como chiachia. Gino Gese, o caixa é informação, o nofa, o sinal do divino. Toda coisa, mas você não tem informação exata, você age de morrer sem prosperar. Chila, eu acho que não vou não ganhar informação na casa, não estava não dá o melenanga. Toda a gente tinha que não matar mambo, e te pedir, chapter number 4, o Baba Vesera 1. Eu quero para nós lermos a carta de segundos reis, capítulo número 4. Verso 1. Genesis chapter number 18, verse 1. Novamente podemos ler a carta de Gênesis capítulo 8, verso 1. Gênesis 8. Oh, pedir na Genesis chapter number 27, verse 1. E também quero pedir Gênesis capítulo 27, verso 1. Capítulo 4. E eu quero que vocês leiam verso 1 e 2. Obrigado. Shana, zidweli. Shana usele na ini le
Genesis. Okay.
Deus sabia que hoje você vinha para a igreja.
Thank you.
Signore, host, di non rega mandato, fu loro tema sgrudis, di bucana avanti, di svitarla c'è, e non ci sopra iesi. Mi tratto poi a c'è, e ma tu sei di negri, para que ela seja o quê? A pai que ela tenha mais dor.
E
Nice vizaria, ama mozo
church. Aunque no me quede, yo soy de su trabajo, como gasto que yo.
o pastor Elias foi-se embora.
Não, não, não. Ah, a senhora é a cultura, a gente é...
vhone sekana